São Paulo, 1030. 1030 quilômetros. Pra frente 1080. É que pelo caminho que eu vou fazer, encurta um pouco, dá uma encurtada. O importante é a gente chegar com segurança lá. Não tô olhando pra isso, não. Negócio de quilômetro, de hora. Tá preocupado com isso, a pessoa idosa. Essas viagens longas assim, a pessoa não pode ficar em pânico pra chegar, não. Imagina quem vai lá pra Salvador, do Recife, para Natal, saindo lá de São Paulo é muita coisa. O pessoal vai. Olha que é caminhão e carro pequeno aí, ó. Dá nem pra fazer ultrapassagem. Tem que esperar. Viagem duas vezes, né? Agora e depois quando eu ficar vendo os vídeos. Para chegar em Valadares. Saímos de Teófilo Otoni.